Eu vim pra UNAMA porque na grade curricular de publicidade tinha uma matéria de cinema. E como eu sempre quis fazer cinema, então eu vim pra cá. Quando eu cheguei aqui, eu não sabia muito bem o que eu ia fazer de faculdade. E a UNAMA me deu a oportunidade de conhecer o curso de publicidade e propaganda. E eu me apaixonei por ele, por causa dos professores, da matéria, pela estrutura que a UNAMA me dá. Então, ela me mostrou o que eu queria fazer realmente. Foi aqui que eu descobri o que eu queria fazer na minha vida. A UNAMA me oportunizou, me deu a oportunidade de trabalhar aqui dentro da UNAMA mesmo, no portal Iajá. Eu sou estagiário há um ano e meio já dele, como editor de vídeo. E ela me deu a oportunidade de aprender a editar vídeo e de vivenciar esse trabalho de edição, de ir para fora para pauta, fazer filmagem, entrevistar pessoas. Então, ela me deu essa oportunidade de meio que estar no mercado de trabalho já diretamente. Sim, com certeza, indico aí. Mercado de trabalho. Com certeza que a gente abre a porta para o mercado de trabalho.